nossa Top Tsunami, com vocês, Lohanna Lacroze! Gaiada paternal, né? Ficou louco. Vale, manda um beijo ao telão, né? Manda um beijo. Beijo a todos vocês. Quero parabenizar a Nádia, ao Miguel, ao Gil, 21 anos de Friends. E a gente como artista e eles como proprietários, a gente sabe como não é fácil manter uma casa. Eu quero dizer que vocês merecem apenas isso. Porque vocês merecem. Muito obrigado a todo mundo, aos meus amigos. Quero mandar um beijo à Tami, que eu não sei como tá. Ela tá por aí aqui. E é isso, gente. Muito obrigado. Um beijo. Tchau, tchau. Arrasou! Arrasou.